Agora eu vou ensinar pra vocês é como fazer um aviãozinho com um prendedor de roupa. A primeira coisa que você vai precisar, obviamente, é de um prendedor de roupa. E aí, o que que você vai fazer? Você vai pintar da cor que você quiser. E aí, você vai precisar de 4 palitos de sorvete, 2 inteiros e 2 cortados. No caso, esses daqui eu cortei as pontas. Você vai precisar de uma lantejoula. E eu cortei essas duas partes aqui no EVA para ser uma hélice e essa parte aqui para ser a parte de trás. Então a primeira coisa que você vai fazer é o quê? Você vai pegar os palitos grandes, vai colocar um aqui embaixo, sim, e outro aqui em cima. E a mesma coisa com esses outros dois aqui. Só que nesse daqui eu vou colocar um aqui em cima e o outro eu vou colocar aqui dentro, ó. Dessa forma aqui, assim. Então eu vou colar tudo aqui certinho e eu já volto com vocês. Então, e agora o que você vai fazer com essas duas partes? Esse daqui já terminei de colar, ficou assim. E essa parte aqui, a hélice, você pode fazer da forma que você quiser. Eu fiz desse jeito, mas é o formato que você preferir. Eu vou colar ela aqui. E essa parte aqui eu vou colar aqui atrás, dessa forma aqui, assim. A lantejoula eu vou colocar aqui na frente, assim. Então eu já volto com vocês, com tudo pronto. E foi assim que ficou. Então, pra gente fazer o catavento, você vai precisar desse papel aqui, que eu vou usar o papel Color 7. E aí eu cortei um quadrado de 15 por 15. E aí você vai fazer o seguinte, você vai marcar de uma ponta a outra, deixando espaço no meio. Você pode, se for mais fácil pra você, você pode dobrar aqui assim e assim também. E aí você vai cortar, só que você não vai poder cortar o meio. Vai ficar assim. E aí o próximo passo é você pegar uma ponta de cada um desses semitriângulos. E aí você vai dobrar aqui no meio, dessa forma assim. Lembre-se que é sempre a mesma ponta, você não pode pegar uma daqui ou outra daqui do meio, assim. Tem que ser sempre do mesmo ângulo. Assim. Opa, já tô fazendo errado. Aí, ó. E aí você vai colar essas pontas aqui. E eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. E agora que já tá colado, a gente vai ter que fazer um furo no meio. E aí pra isso eu vou usar o palito e eu vou colocar uma borracha aqui embaixo pra não dar errado. E aí ele fica assim. Pro próximo passo, você vai pegar o seu palito grande e você vai precisar pegar um outro palito e cortar uma partinha assim. Eu cortei também a pontinha do palito maior para não machucar as crianças quando elas forem brincar. E aí você vai pegar os dois palitos e vai colar eles dessa forma aqui assim. Depois de colar o palito, você vai pegar a outra parte que você fez do catavento e encaixar aqui no meio. Lembrando que você tem que deixar uma folga para que ele gire, para que ele consiga girar, né? Porém, você percebe que se você girar aqui e você colocar ele para baixo, ele vai cair. Então, o que você vai fazer? Você vai colocar algum acabamento aqui em cima do palito para ele não sair. E ficou assim. Aqui atrás eu coloquei um pedacinho de EVA enrolado, porque essa parte ela tem que ficar longe dessa haste aqui, porque senão ela começa a bater aqui e não consegue girar.